A Secretaria de Estado da Administração de Goiás, por meio do Instituto Brasileiro de Formação e Capacitação, anuncia a realização de um novo concurso público, que tem por objetivo o preenchimento de 98 vagas destinadas à contratação de profissionais, a fim de atuarem na Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Os interessados podem se inscrever de forma eletrônica a partir das 10 horas de 29 de novembro de 2022 até as 23 horas do dia 8 de janeiro de 2023.